É uma obra que já nasce clássica, né? É uma obra que, assim, é um trabalho de pesquisa, como você colocou, de mais de 40 anos, né? E que daqui a décadas, né? Quem for falar sobre o reisado aqui de Pombal vai citar essa obra como uma referência. Eu queria que você falasse um pouquinho exatamente sobre os significados, porque eu tenho uma alegria muito grande, eu já trabalho aqui em Pombal já há 12 anos, né? Tenho um contato com essa juventude, com esses alunos, mas muitas vezes a própria população tem dificuldade, principalmente a população mais jovem, de entender um pouco sobre os termos utilizados aqui no reisado, né? Então eu queria que você explicasse brevemente, Luizinho, sobre isso, reisado, congos, pontões, qual é o significado, né, histórico desses termos? Veja bem, pontões é o primeiro grupo do nosso folclore. E se você observar, eu vou, peço permissão para apontar. O maracá, né, cheio de fitas coloridas, cheio de fitas coloridas, com uma vara, como se um bastão, né, uma vara, e na ponta dessa vara, como eu já falei, o maracá, ele é pontiagudo. Pontões. São vários instrumentos desses que são levados pelos membros dos pontões, em dois cordões. Ou então, negro dos pontões. Eu acho que está dando para o entendimento. Os congos já é um grupo diferente, mas é o segundo grupo do nosso folclore que surgiu em Pombal. E ele tem um cone, cada membro usa um cone, um chapéu enfeitado de fitas, com fitas, com espelhos, lantejoulas, enfim, a criatividade deles desde de muito tempo. Utilizando, fica assim. E o grupo é o mais exótico, o mais exótico. Pela sua indumentária. Vejam bem, os pontões, calça branca, camisa vermelha. Isso na atualidade. Do centenário de Pombal para cá, então esse grupo usa as cores. Antigamente, eles não usavam uma roupa colorida. É como diz o velho ditado, a camisa era caqui. Você lembra disso? Né? O tecido caqui, os mais antigos sabem dizer. Explicar melhor. Então era uma roupa simples, mas quase tudo igual, a mesma cor, quase, para muitos, e calça, sandálias curulepe e um chapeuzinho de palha enfeitadinho com fitinhas, né, dado um nozinho e lacinhos. E alguns outros, uns bonés, uma coisa assim. Os cons, todos usam o boné, o cone. Calça branca, mas por cima dessa calça nós vamos encontrar um saiote com uma saia rendada e rodada. Então ela fica bem armada. É bem armada e por isso a questão de ser exótico. É um grupo que tem um número de 12 pessoas e que tem uma musicalidade significativa, altamente valiosa. Uma riqueza, que esse é na sequência, um dos trabalhos que eu estou fazendo. Eu já tenho também todo o canto e o entrecho dramático dos congos e dos pontões. Os pontões é um grupo puramente instrumental, não tem canto. E Pombal perdeu, como o próprio grupo perdeu, a sua musicalidade, ou seja, na sua totalidade. Temos uma música apenas. Uma música apenas hoje, porque eu tive a oportunidade de lançar essa música no meu CD Primazia. Eu quero essa música e Seu Elias não pensou duas vezes. Algum tempo depois, Seu Elias faleceu e nós não tivemos outras músicas gravadas dos pontões no fole. E nem tivemos também as músicas originais que Pedro Romão tocava no pífano.
que inclusive está comigo o pífano dele, para a exposição. E foi um momento que eu senti muito, porque ele me dizia, Luizinho, eu vou gravar. Eu marcava o dia, ele não podia por trabalho. E assim a gente foi caminhando e Pedro Romão também faleceu. Mas nós temos uma. E essa uma poderá se transformar, com certeza, num trabalho bem valioso. Não temos a presença de mulheres, não é, Luizinho? Exato, tradicionalmente, né? Apesar da utilização das saias, né? Mas não temos a presença de mulheres, né? Tem algum trabalho em relação de readaptação, né, nesses novos tempos que nós estamos vivendo? Não. Como é que essa relação? Elas cobram a participação? Como é que ocorre isso? Silêncio. Elas não abraçam. Agora, apesar de que tem algumas filhas que acompanhavam todo o passo desses grupos. No livro eu mostro através de pronunciamentos realizados por algumas filhas. Atualmente, duas. Nós conseguimos captar informações de duas, uma com 82 anos e outra com 88. O passo a passo do reisado. Nós temos algumas, o passo a, que pode falar e vão falar sobre o passo a passo dos pontões no tempo de existência delas. O que, que é importante elas comentando sobre isso. Tanto que Elisiário foi o último que faleceu, e faleceu há bem pouco tempo. As filhas dele, todas elas sabem dançar os pontões, que são passos livres, mas passos muito bonitos. E quando saem pelas cidades no passado, que eu gostaria muito de ver o grupo se renovando, mas mantendo os passos. E são passos livres pela rua. Você precisa ver os passos da guerra. Que isso eu vou ressaltar e que ninguém comenta praticamente. Mas eu, quando criança, eu vi os passos da guerra. E eu sabia desde pequeno que era passo da guerra sem eles me dizerem. O momento da louvação dos pontões. O passo da guerra, eles saem pelas ruas e jogam os maracás. E cruzam um pelo outro e no ar eles pegam. É como se fossem as lanças, porque é uma dança guerreira. Então é como se fossem as lanças cruzando em guerra. Naquela época não existia arma nenhuma, mas tão somente as lanças, né? Bonito. E é um momento muito bonito para os pontões. E um momento muito bonito se eles conseguirem retomar esses passos.